Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, os presentes na casa, aqueles que acompanham pelos veículos de comunicação, preliminarmente registrar também o nosso apoio à reivindicação dos cirurgiões dentistas que apresentaram aqui as suas reivindicações, solicitando que o prefeito envie projeto de lei à casa para alterar o plano de cargos, carreiras e salários e estabelecer uma nova metodologia de salário. Eu observei com bastante atenção todos os pronunciamentos que foram feitos aqui e eu gostaria que a população, em particular a população que acompanha a sessão da Câmara, prestasse bem atenção a um vídeo que nós vamos passar agora. Se a população prestar bem atenção nesse vídeo, ela vai entender por que essa cidade tem tantos problemas que parecem irresolvíveis. Então, eu solicito da TV Câmara que coloque no ar esse vídeo que nós trouxemos para a sessão de hoje. Já parou para pensar em quem manda na cidade em que você vive? Será que é o presidente da República? O prefeito? Ou a população? O prefeito é o responsável executivo da cidade, que manda e desmanda em tudo relacionado ao município. E quem manda no prefeito? Será que é o partido? Quem votou nele? Ou a população? Para responder, temos que entender como o prefeito conseguiu se eleger. Todos sabemos que para ganhar uma eleição é preciso muito dinheiro para uma campanha eleitoral. A maior parte desse dinheiro das campanhas, seja para prefeito, governador ou presidente, é doada por empresas. Em 2012, em São Paulo, o candidato José Serra, do PSDB, recebeu 6 milhões de reais em doações diretas para a sua campanha. 4 desses 6 milhões vieram de construtoras e empreiteiras. No mesmo ano, o prefeito Fernando Haddad, do PT, foi eleito com pelo menos 5 milhões de reais em doações de empresas do mesmo tipo. Agora, voltando à pergunta, quem de fato manda na cidade, hein? Quem garantiu que o prefeito virasse prefeito? Os empresários que bancaram a campanha, sendo a maioria deles da construção civil. Esses empresários querem lucrar com a cidade e realmente lucram muito. Parece que tudo está um caos. Mas, na verdade, não está. A cidade tem uma lógica. Ela nem sempre foi do jeito que é hoje. Há 60 anos, São Paulo tinha apenas 1 milhão de habitantes. Os trabalhadores da cidade moravam em bairros centrais, próximos do local de trabalho e das casas dos ricos. Mas os ricos nunca gostaram de viver perto dos pobres. A periferia até então não existia. Eram chácaras e fazendas, só mato. Em um dado momento, os mais ricos fizeram uma limpeza. Demoliram cortiços, despejaram favelas e aumentaram o valor dos aluguéis. Ficou inviável morar no centro. A única solução foi comprar um pedaço de mato na periferia. Pedaço loteado pelos próprios ricos. Os mais pobres foram jogados em locais afastados e sem infraestrutura. Além de trabalhar a semana toda, passavam os finais de semana construindo suas próprias casas. Para conseguirem morar na periferia e ainda trabalhar na cidade, o governo garantia o mínimo de infraestrutura. No meio do caminho entre a periferia e o centro, sobrou muita área que parecia esquecida. Mas não tinha nada de esquecida, muito pelo contrário. Para que a infraestrutura de luz, água, esgoto e linhas de ônibus pudesse chegar na periferia, ela precisava passar por essa área. Esses investimentos do governo acabaram valorizando os terrenos dos mais ricos, que agora podiam vendê-los a um preço absurdo. O nome desta jogada é especulação imobiliária. Estes especuladores deixavam e ainda deixam seus terrenos vazios, esperando o melhor momento para vendê-los ao maior preço possível. Enquanto isso, os trabalhadores mais pobres são despejados em regiões totalmente isoladas. E depois que nasceu a periferia urbana, ela nunca mais parou de crescer. Cada vez mais gente chega na cidade precisando de um lugar para morar e vai se alojando nos bairros mais afastados. Quando dá para pagar aluguel, um pouco mais perto. Quando não dá, bem mais longe, em áreas que nem são regularizadas. Quem achava que morava longe, viu que dava para morar mais longe ainda.
Nascem, então, as periferias das periferias. E as comunidades se organizam como podem para garantir o mínimo de estrutura. A prefeitura intervém com obras de urbanização que deveriam atender às demandas da comunidade, ao invés de atender aos interesses das construtoras. A especulação imobiliária chega nas periferias e o preço do metro quadrado sobe. Sobe, sobe, vai pro espaço. Um cômodo chega a custar R$ 500 de aluguel. A consequência de tudo isso é uma cidade profundamente desigual e opressora. É a cidade do capital. A cidade se divide em duas, a dos ricos e a dos pobres. A região dos pobres também valoriza e encarece, a ponto de não ter como continuar lá. Tudo vira mercadoria. Cada milímetro da cidade entra na balança para ser vendido e dar lucro. Aí, estranham quando começam as ocupações. Quando milhares de famílias que não conseguem mais pagar aluguel e que estão em situações desesperadoras resolvem fazer algo que elas mesmas questionam: invadir o terreno dos outros. Dos outros? Quem foi mesmo que gastou suor e cimento para construir a cidade? Pois é, né? Ocupar é afirmar o seguinte: não aguentamos mais ser empurrados para fora. Vamos tomar a cidade de volta, mesmo sabendo que as construtoras vão fazer de tudo para impedir. Mas temos que resistir. E vamos! MTST. A luta é pra valer. Eu não tenho lá. Eu não tenho paradeiro. Quando é noite de luar, eu moro na sombra do bloqueio. Esse vídeo, ele explica o que acontece em todas as cidades. Em Bauru não é diferente, vereador Carlão. Não é diferente. Todas essas mazelas que são apontadas aqui na tribuna, como apresentada pelo vereador Marquinhos, como a discussão feita em relação à IPTU, se enquadra dentro desse processo de quem é proprietário da cidade. E mais. Parece que as coisas sempre vêm a calhar. Quando eu preparei esse vídeo, eu preparei para fazer uma discussão para que as pessoas compreendam por que que existem situações graves na cidade. De exclusão, de falta de moradia, de falta de saneamento básico. É porque a cidade é organizada para que isso exista. Falta de transporte. E aí eu pego o Diário Oficial e estou lendo aqui um projeto de lei. E eu tive que pensar muito para vir aqui na tribuna para saber exatamente os termos que eu ia usar. Mas a gente tem que dizer as coisas como elas são, para que as pessoas possam entender. Esse projeto de lei que o Executivo enviou à Câmara, alterando a lei de transporte no município, para que a concessão para as empresas de ônibus saia de 8 para 15 anos, podendo ser prorrogada por mais 5, permitindo que uma empresa operadora fique 20 anos dentro da cidade operando, isso é um escárnio contra a população. Só tem uma maneira da gente entender isso. É o pagamento de conta. Está se pagando conta aos operadores privados do sistema de transportes. Quando as jornadas de junho e julho mostraram que esse é um tema central para a cidade e para uma grande parcela da cidade, qualquer um que se debruçar para ler sobre transportes vai entender, vai perceber que os maiores especialistas dizem, vereador Rossi, que as concessões não podem ultrapassar 5 anos. Porque o município não tem instrumento depois para estabelecer nenhuma regra de controle. Aqui em Bauru, já foi feita uma prorrogação de contrato irregular. Pena que o judiciário, tão ágil para algumas coisas, não tenha dado uma resposta imediata para anular a prorrogação do contrato da empresa Grande Bauru, que é do mesmo grupo de natureza econômica. Nós fizemos aqui um trabalho na Comissão de Fiscalização e Controle que tirou que tem que discutir o custo do transporte. E nós vamos fazer isso, vereador Arildo, assim que terminar esse problema aqui
da CEPLAN, nós vamos nos debruçar sobre isso. Mas a população de Bauru não pode aceitar isso. Ela tem que reagir, e reagir de maneira firme contra esse verdadeiro conluio que está se fazendo para que a cidade irrigue recursos públicos do povo bauruense para engordar os lucros dos empresários de ônibus. Muito obrigado, senhor presidente.